To start with just a few brief items here this morning, beginning in the Western Hemisphere. First, I want to express my thanks to the dozens of countries that have expressed support for the new Venezuela framework that I announced when I was here last week. The goal is to replace Maduro's illegitimate dictatorship with a legitimate transitional government that can hold free and fair elections, presidential elections, to represent all Venezuelans. It's time for Maduro to go. Presidente da Venezuela, Nicolás Maduro, mostra que está seguindo os mesmos passos de seu antecessor. Uribe, um assassino. Sem papas na língua, Nicolás Maduro chamou Donald Trump de louco durante um discurso transmitido pela televisão. O presidente da Venezuela, Nicolás Maduro, voltou a fazer críticas a Jair Bolsonaro. O venezuelano disse que Bolsonaro é um Hitler dos tempos modernos. Aí temos o Brasil. Temos no Brasil as mãos de um fascista. Bolsonaro é Hitler nos tempos modernos. É isso. Não tem coragem e decisão próprias, porque é um fantoche. E decisão própria, porque é um títer, um pelele. Para Maduro, Bolsonaro é um fantoche de grupos evangélicos. Olhem o caso do Brasil, onde apareceu um fascista como o presidente Jair Bolsonaro. Fascista como o presidente Jair Bolsonaro. Insistido que vai defender ao país de qualquer tipo de intervenção. Hoy otra vez el presidente de Estados Unidos ha amenazado con una invasión militar a Venezuela. Y yo le pido al mundo entero, a la conciencia del pueblo, a los pueblos del mundo, le pido su solidaridad.